dele lá na frente, junto com o Doglão, tirou o coninho e falou, tá sendo aqui, tá vendo isso? Não tô zoando, aquele aqui na frente, onde fica a moto, o cara tirou o cone assim e falou assim, tá sendo aqui. Foi guardando a vaga ali, o Doglão, dele lá na frente, junto com o Doglão, tirou o coninho e falou, tá sendo aqui, tá vendo isso? Não tô zoando, aquele aqui na frente, onde fica a moto, o cara tirou o cone assim e falou assim, tá sendo aqui. Foi guardando a vaga ali, o Doglão, dele lá na frente, junto com o Doglão, tirou o coninho e falou, tá sendo aqui, tá vendo isso? Não tô zoando, aquele aqui na frente, onde fica a moto, o cara tirou o cone assim e falou assim, tá sendo aqui. Foi guardando a vaga ali, o Doglão. Dele lá na frente, junto com o Doglão, tirou o coninho e falou, tá sendo aqui, tá vendo isso? Não tô zoando, aquele aqui na frente, onde fica a moto, o cara tirou o cone assim e falou assim, tá sendo aqui. Foi dando a vaga ali, o Doglão. Qual?